A polícia no Vale do Aço quer saber exatamente a quantidade de mulheres vítimas de um rapaz que usava a internet para enviar conversas com o pretexto de conquistar a confiança delas. Em Patinga, uma adolescente foi ameaçada de morte se não fizesse o que ele queria. Esse tipo de crime se chama cyberstalking, classificado pelas autoridades como uma espécie de perseguição virtual. Equipamentos eletrônicos, medicamentos e anabolizantes foram apreendidos na casa do suspeito. O jovem de 20 anos usava o celular e o computador para enviar ameaças e ofensas para a adolescente de 15 anos. O material apreendido será periciado. Tudo começou em julho do ano passado. De acordo com as investigações, o suspeito viu a adolescente na academia. E depois de conseguir o número do celular dela, passou a persegui-la. Pelo aparelho, ele enviava mensagens ameaçadoras e ofensas. Iniciamos as investigações, é, apesar de, da, do, do conhecimento do autor em informática, em tecnologia, nós conseguimos chegar à autoria em dezembro. Essa perseguição iniciou em junho de 2023. E em dezembro a gente conseguiu um mandado de busca e apreensão. Começamos a monitorar esse suspeito. E agora, no dia 10, na parte da manhã, a gente cumpriu o mandado de busca. Apreendemos os dispositivos eletrônicos e os celulares que estavam de posse do investigado. E ele foi preso em flagrante, porque no mesmo dia, na parte da manhã, ele havia mandado mensagem para as vítimas. Foram seis meses de perseguição constante. A jovem trocou o celular. Bloqueou vários números e ainda fechou os perfis das redes sociais. Insatisfeito, o suspeito passou a ameaçar de morte a família da adolescente. O crime de perseguição, que é o artigo 147-A do Código Penal, ele traz que é perseguir a vítima, trazer para ela ameaça, eles ameaçava de morte, transtorno psicológico, ele ofendia, ele mandava mensagens de conteúdo pornográfico, imagens, é, dificultar a locomoção, essa adolescente ela já não frequentava mais os mesmos lugares ela não saía de casa mais desacompanhada ela deixou de viajar então realmente foi um transtorno para ela e para a família dela durante meses que agora finalmente terminou a prática é conhecida como stalking uma perseguição obsessiva pela pessoa onde quer que ela possa estar mas é na internet que isso é cada vez mais comum uma falsa sensação de esconderijo atrás da tela de um computador ou celular. Aqui na delegacia, o suspeito confessou o crime. Em depoimento, ele disse que não tinha intenção de namorar a adolescente ou mesmo ter alguma amizade com ela. O depoimento relatou que queria apenas perturbá-la. Ele está preso preventivamente e, se condenado, pode pegar até oito anos de prisão. Ele está preso de forma preventiva? Ele foi feito flagrante dele, ele foi encaminhado para o sistema prisional e acertadamente o judiciário converteu o flagrante dele em prisão preventiva. Com a pena base e todos os agravantes, gostaria que a senhora explicasse isso para a gente. A pena é de seis meses a dois anos, é acrescida da metade pelo fato de ser contra criança, idoso e adolescente, que no caso é o caso em tela, adolescente, uma das vítimas tem 15 anos e acrescida também da metade, então poderia chegar até quatro anos a pena máxima contra mulher pelo fato dela ser mulher. Outra coisa que chama atenção é a forma como ele fala da mulher. É, ele alega que essas ofensas é o jeito que ele conversa com mulher. E então a pena pode chegar até quatro anos nesse caso por cada vítima.